Dura assim, tu separar pra dar pra gente. Dá pra fazer isso? A gente vai levar um balde também. É. Não é, mas a gente quer fazer o nosso próprio adubo orgânico. Sim! We found the bloody t-shirt on the dirt. Wow. Hold it there. Canente? O valor canente. It's a diploma. Oh, okay. In France. Agora sou eu. Of a landscape designer. Vou ficar com o cebola. Ele me falou, mas é.